Então você é um camarada que tem aí uma grande experiência em missões de exterior. E eu queria já te perguntar quais foram essas oportunidades, né? Essa oportunidade que você foi para o exterior. A missão que eu cumpri, né, no início desse ano foi minha quarta missão no exterior. A primeira foi o Haiti, 2010. Então tive essa oportunidade aí que mudou minha maneira de enxergar o exército. 2010 Depois, foi o ano do terremoto, né? exatamente, eu fui no contingente 1 do Brabat 2, foi a tropa ali pós-terremoto, né? Depois, em 2017, eu fui para o Congo, para a missão de segurança de embaixada lá, onde eu passei um ano, né? Foi a minha missão mais longa ali, foi a missão assim, que pessoalmente eu tenho mais orgulho, foi uma missão extremamente padrão. Depois eu fui para uma visita rápida, né, que a gente chama de PIVANA, que é uma missão onde você vai fazer algum reconhecimento de alguma coisa, né, para trazer algum conhecimento, alguma coisa, geralmente voltada para algo maior após, né, que a gente chama de PIVANA, né, que são essas missões rápidas. Eu fui para os Estados Unidos, justamente para o Fort Polk. Então, o pessoal aí que está familiarizado com o meio militar brasileiro deve ter acompanhado aí no início do ano a missão da Brigada Paraquedista lá no Fort Polk, né, a Operação Culminating. Então eu fui agraciado com uma vaga, né, de OCA nesse exercício, né, OCA, o observador e controlador do adestramento, fosse uma espécie de árbitro, né, nos exercícios maiores. E aí a gente teve a oportunidade de passar lá mais ou menos 50 dias. Exercício também extremamente proveitoso, muito bom. Então, tanto a visita anterior, que a gente pôde pegar vários conhecimentos que moldaram o treinamento da tropa que ia para lá, né? Então a gente pôde treinar, preparar melhor a companhia que ia para lá. O fruto disso todo mundo viu, o resultado da Culminating foi acima do esperado, né? E, pô, muito bacana mesmo, muito bacana mesmo.